Obrigada, Amado. Yeah.
Ok, vem na hora para que eu falar. Que bom. Foi da mãe. Where is your mind? Yeah, you can stay there. That corner, you can stay. Side. Inside that corner. Understand? On the floor. Huh? On the floor. Uh-huh. Here? Okay, no. Here? Up? Yeah, any has done that. Okay. Huh? About what? Would have, what is the sense of life? Labdha sudullamidam bahu samavante. You go back more, otherwise tulasi. He is okay? No, good. Karna. Hare Krishna. Ele, nós estamos aqui reunidos hoje nessa noite tão bela, né? Tão bela. Com essa lua tão linda, né? Num lugar tão agradável aqui. Com certeza, aqui nós estamos experimentando muita bem agradável, né? Está muito agradável aqui essa atmosfera, né? Está muito belo, muito bonito. A proposta de nós virmos aqui seja para que a gente nos inquira sobre assuntos espirituais e sobre qual a verdadeira essência da vida. E há um verso das escrituras da Índia que fala: Ladasu Durlabam, Idam Bahusha Bandante, Manusham Atam. Com as outras livremente, sem seguir nenhum voto.
Isso também é uma coisa animalesca, a gente sente, né? É, os animais estão fazendo isso, qual será a diferença? É, e inclusive eles fazem isso muito bem, sem nenhuma restrição, né? É, se defender, a gente se organiza em nações, a gente se organiza em...
individualidade. Então, ele veio explicar para a gente como que a gente... Eu sentia isso no meu coração. Então, quando, nenhum professor da faculdade me falou isso. Mas quando eu encontrei esse santo, eu falei, agora sim. Então é isso. É, eu agradeço a presença de todos e espero que a gente consiga aproveitar ao máximo e que ele consiga tocar os nossos corações para que a gente possa nos aproximar mais de Deus e preencher esse vazio que todos temos que só ele pode preencher. Hare Krishna. Hare Krishna. She can come, speak few words, what is name? Ratna Prabha. Ratna Prabha, fala. Ratna Prabha, Dini. Ratna Prabha. Ele quer que você fale algumas palavras. Fala dele, tem que deixar mãe. Fica em dois. Vê, tem que deixar. Haribo. Haribo. Ok? Hare Krishna. Primeiramente, queria prestar minhas reverências ao meu mestre espiritual, que faz o Bhakti Vedanta Vana Maharaj. Está aqui com a gente, hoje aqui em Pipa. Queria também agradecer a presença de vocês. Sem dúvida, fica muito, muito mais bonito estar aqui com... com os olhinhos brilhando, mais olhinhos brilhando, deixa a gente muito mais feliz também. Eu estava vindo. Cadê a Brindela? Contou todo o BO de ontem. Queria pedir desculpa para quem tinha planejado de ir no programa da manhã no outro lugar. Eu precisei me reorganizar. O Prabhu do pé era meu esposo. A gente tinha uma logística baseada em nós dois, a gente precisou se reorganizar. Mas estamos aqui, muito, muito bonito. E eu refleti muito, essa noite eu nem dormi, assim, tipo, nossa, tá. Primeiro vem um lugar assim, nossa, o que eu fui visitar? Tipo, eu sozinha, trazendo todo mundo pra cá, assim. Praticamente, né, eu e o Thiago, e depois veio a realização, não, eu não tô sozinha. Tem Krishna, tem Gurudev, tem todos os devotos, assim, que você não precisa nem pedir quando vê, desaparece, assim. Quando vê, tem gente fazendo coisas. E agora sim, eu não consigo nem dizer assim. Esse alívio que é não saber que a gente nunca está sozinho. Não importa se é na alegria, se é na tristeza. Literalmente preza a companhia da alegria, mas no momento difícil saber que a gente está junto. E ter um mestre espiritual, ter um guru na vida, é ter essa certeza. Não importa se é uma pessoa que você conhece ou alguém que você vai cruzar na rua. Vem esse lugar de que a gente, essa realização, às vezes é só um pensamento, às vezes é uma lembrança de uma das coisas que ele fala, assim, daqui a pouquinho ele vai começar a falar, às vezes não dá para entender tudo, eu já escuto Harikata, sei lá, uns 10 anos, e até hoje tem hora que eu, passou, mas assim, aquilo que vocês escutarem, assim, guarda com carinho dentro, para quando precisar, vai vir, você não precisa nem consultar. Se concentre em mim, e fica aí, não de querer entender tudo, porque às vezes ele fala muito em palavras em sânscrito, assim, que vocês nem sabem direito reproduzir e tal. A minha experiência como
não sei quem está aqui a primeira vez, que nunca teve contato assim, compartilhando a minha experiência desse momento de estar a primeira vez em contato. É tipo, é difícil, parece confuso, mas aquilo que entrar, vocês podem ter certeza que vai estar para sempre, não só nessa vida, para todo o sempre. It's going to be with you forever, for all eternity. Isso é muito bom. So this is very nice. This is very good. That you have come. Everything is so perfect. I'm very happy to be here with you. Yes. Okay. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Bolo Radhe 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 Hare Krishna,
Hare Ram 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 Hare Hare चक्षुर्मितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदाले कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे हरे
Hare Ramo, Hare Ramo, Ramo Ramo, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ramo, Hare Ramo, Ramo Ramo, Hare Hare. Put the Thakurji, here, put in here. Put on, you know, there is no Thakurji. Huh? The three Thakurji put in here. One table can put. So, yeah, put in Thakurji here. Behind here, this side. In my room, in there. Another table. Another table put. So, first of all, offer my humble, respectful obeisances. Lotus feet of my Guru Pad Padma, Nitya Lila, Pravishtam Vishnu Pad, Ashtotara Satyamadi Bhakti Vedanta Srila Vamana Goswami Maharaj, and Nitya Lila, Pravishtam Vishnu Pad, Ashtotara Satyamadi Bhakti Vedanta Srila Nanda Goswami Maharaj. 17 Ashri, offer my humble, respectful Dhanubhad Pranam. Lotus feet of Nitya Lila, Pravishtam Vishnu Pad, Ashtotara Satyamadi Bhakti Vedanta Swami Maharaj. Srila Bhakti Raka Siddhar Goswami Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. And all senior devotees, and all Vaishnava and Vaishnavis, and presented all of my respectful guests. Fala aí, Thakurji. Então, primeiramente, Padbhaktivedanta Bhanu Maharaj está oferecendo suas mais humildes e respeitosas reverências ao seu mais amado mestre espiritual. Bom Vishnupada, Ashtotara Sata Shishimatila Bhaktivedanta Narayana Vamana Goswami Maharaj e Anitya Lila Pravishtam Vishnupada Ashtotara Sata Shishimatila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Ao mesmo tempo, ele oferece os mais humildes e respeitosas reverências a Anitya Lila Pravishtam Vishnupada Ashtotara Sata Shishimatila Bhaktivedanta Swami Maharaj, Shila Gaur Govind Maharaj, Shila Bhakti Rakshak Shidhar Dev Goswami Maharaj. Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, a todos, todo nosso Rupa Nu Guru Vaga, todos os Vaishnavas e Vaishnavis, todos os devotos e devotos seniors aqui presentes e todos os convidados, ele presta suas reverências a vocês. Obrigado. Jai Shri Ram. Oh, bring Thakurji here. Simple. Poor Babu. They bring the Thakurji, put in here. Yeah, they are bringing a table. Are you non-need table? Chal. So, what do you want? No. Just you. Because he too. Okay. Not close. Cover that. Yeah. Okay. Put in here. So, just I want to speak a few words. Because today is very super excellent, auspicious day. Eu gostaria de falar algumas palavras para vocês, porque hoje é dia muito auspicioso. Nartam Das Thakur, for the appearance day. É o dia do aparecimento de uma grande personalidade chamada Narottam Das Thakur. Chaitanya Mahaprabhu, when he traveled East Bengal and preach Nam Sankirtan.
Sri Chaitanya Mahaprabhu, quando ele viajou pela Bengala Oriental e ele pregou o Nama Sankirtana, esse processo do cantar dos santos nomes de Deus. And that time, the devotees of East Bengal so much intoxicated with the Nama Sankirtan of Chaitanya Mahaprabhu. Os devotos da Bengala Oriental, eles ficaram inebriados com aquele processo do cantar dos santos nomes que Sri Chaitanya Mahaprabhu estava espalhando. Yeah. And when Lord Chaitanya Mahaprabhu left that place, the devotees, they also felt pang of separation from him. E quando Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele foi embora daquele local, os devotos sentiram uma dor assim de estar distante dele, da separação dele. And that time Lord Chaitanya Mahaprabhu told to them, don't worry, and I will keep my prem in the river of Padmavati, Padda. Então, mas Sri Chaitanya Mahaprabhu, quando ele estava indo e os devotos estavam sentindo aquela dor da separação dele, ele disse, não se preocupem, aqui eu vou deixar prema, esse amor puro por Deus, eu vou deixar ele nesse, esse amor puro por Deus no rio Padma. Soon one great devotee will come here, at that time everybody will be intoxicated with Krishna prema. Logo, logo, devoto puro do Senhor, ele vai aparecer aqui e todos vocês vão ficar intoxicados de prema, esse amor puro por Deus. And that time the devotee will talk, how do you know which great devotee will come? That time, just one who come and touch the water of the Ganges, the water of the Ganges also and will be intoxicated and with Nam Sankirtan. Então, os devotos ali perguntaram para Mahaprabhu, mas como a gente vai saber quem é essa pessoa que vai, esse devoto que vai vir e vai distribuir esse prema? Aí Mahaprabhu falou, quando esse devoto vier, ele vai tocar a água do Ganges e a água do Ganges vai ficar intoxicada com esse prema também e vai transbordar. So Narottam Das Thakur, when he came, and touch the water of the Ganga is also intoxicated with and prema. Então quando Narottama Das Thakur ele apareceu ali e ele tocou a água do Ganges, a água do Ganges ficou transbordando com esse prema, né? In this way, everybody realized Narottama Das Thakur actually the embodiment of divine love of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então todos os devotos ali entenderam, esse Narottama Das Thakur, ele é aquele de quem Sri Chaitanya Mahaprabhu falou, ele que recolheu esse prema e vai distribuir esse prema. So Narottama Das Thakur, he left his house and came in Vrindavan and completely surrendered lotus feet of Lokanath Das Goswami. Então Narottama Das Thakur, ele saiu da sua casa e foi para Vrindavana. Lá ele se entregou aos pés de lótus do seu mestre espiritual, Lokanath Das Goswami. But Lokanath Das Goswami, that time completely absorbed and in his bhajan and sadhan and remembering pastimes of Krishna Ashtakali Lila. Naquela época, quando Narottama Das Thakur chegou em Vrindavana, Lokanath Das Goswami, ele estava, na verdade, sempre absorto em lembrar-se dos passatempos de Irada e Krishna. Durante os 8 períodos do dia. And that time, Lokanath Das Goswami told to him, you learn all Shastra, everything from Jiva Goswami Pada. Então, Lokanath Das Goswami, ele instruiu Narottama Das Thakur, ele disse, você deve aprender todo Shastra, todo Siddhanta, todo conhecimento, você deve aprender com Shila Jiva Goswami. So, Narottam Samananda Srinivas, they learn all Shastra from Jiva Goswami Pada. Então, Narottama, Shamananda e Srinivas, esses 3 devotos, eles aprenderam todo o Shastra com Jiva Goswami. And when they learn all Shastra, then Jiva Goswami Pada told, you have to preach all over the India. Então, e quando eles aprenderam sobre todos os Shastras com Srila Jiva Goswami, Shastras, Escrituras Sagradas,
Srila Diva Goswami os instruiu. Agora que vocês aprenderam, vocês devem levar esse conhecimento, espalhar esse conhecimento para toda a Índia. And disciple this is the duty. And how to fulfill the desire of his guru. E qual é o dever do discípulo? O dever do discípulo é satisfazer a ordem do guru, a vontade do guru. Guru wants these things. Everybody preach the message of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E o que é que o guru quer? Ele quer que todos preguem a mensagem de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Then, Mahaprabhu himself told, Prithivite ache jato nagaradigram sarvatra prachar hoibe mor naam. Mahaprabhu told, one day my name will preach all over the world, every house, every village, every town, everybody will intoxicated chanting holy name, naam sankirtan. E Mahaprabhu, ele havia dito isso, né? Ele disse, um dia, em todos os lugares, em cada casa, em cada vila, né, esses santos nomes do Senhor, os meus santos nomes, eles vão ser cantados, né? Todos vão ficar intoxicados com esses nomes. So two kinds of Guru Seva. One is called Bapu Seva, another is called Bani Seva. Existem dois tipos de serviço que se pode fazer ao mestre espiritual. Um se chama Vapu Seva, outro se chama Vani Seva. Bapu Seva means to serve the body of Gurudev. That is called Bapu Seva. Bapu means body. Vapu significa corpo. Então, Vapu Seva, ou seja, serviço ao corpo do mestre espiritual. Né? Quando você serve o corpo do mestre espiritual. Understand? Cooking for him, washing his clothes, massage his feet. This is called Vapu Seva. Vapu Seva é, por exemplo, quando você cozinha para o mestre espiritual, você faz massagem nos pés dele, lava as roupas dele. Esse tipo de serviço se chama Vapu Seva. This is also need. I'm not saying this is insignificant. E esse tipo de serviço não é um serviço insignificante. Esse serviço, na verdade, é um serviço necessário. But Bhakti Siddhanta Sasri Prabhupada told, Bani Seva is the topmost Seva. Mas Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakura Prabhupada, um mestre espiritual muito destacado na nossa linha de sucessão discipular, ele diz que Vani Seva, ou seja, o outro tipo de Seva, é o Seva mais exaltado, mais proeminente. Vani Seva means listen Harikatha from Guru and Vaishnava and preach all over the world. E o que é Vani Seva? Vani Seva é ouvir as palavras do Harikatha do mestre espiritual e pregar essas palavras em todo o mundo. So for this regard, Vishwanath Chakravarti Pad explain, Adu Guru Mukhat Harikatha Sarvanam. First, you have to listen Harikatha, Vishwanath Chakravarti. Gurudev, first you have to listen Harikatha from lotus lips of Guru, then you preach all over the world. Então, Vishwanath Chakravarti Thakura, ele diz, primeiro você deve ouvir as palavras da boca de lótus do mestre espiritual, então você deve pregar essas palavras em todo o mundo. Because if you listen Harikatha from lotus lips of Guru and Vishnu, that is called Shabda Brahma, transcendental vibrational sound, enter into ears and coming into heart and disappear, destroy all kind of unarthas from your heart. Porque essas palavras, esse Harikatha do mestre espiritual puro, ele é Shabda Brahma. Ou seja, ele é um som transcendental que ele vai entrar nos seus ouvidos, ele vai chegar ao seu coração e ele vai destruir todos os anatas, as más tendências que existem no seu coração. Because Shabda Brahma, the transcendental vibration sound, is very powerful. Então, esse Shabda Brahma, esse som transcendental, essa vibração sonora transcendental, é muito poderosa. É like Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada explain, the atom bomb can be destroyed only one country. Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, ele diz que esse Shabda Brahma é como uma bomba atômica. Não. Atomic. One atomic bomb.
atom bomb can destroy one country or one city. E uma bomba atômica é capaz de destruir uma cidade inteira ou um país inteiro. But Shabda Brahma, transcendental sound, that can destroy millions and germs, destroy from the million germs. Mas, um Shabda Brahma, que é esse som, essa vibração sonora transcendental, ela pode destruir milhões e milhões de sementes do pecado. Because this Shabda Brahma, transcendental vibration is very powerful. Destroy all kinds of unwanted things from the heart of the living entities. Esse Shabda Brahma, esse som, essa vibração sonora transcendental, ela é muito poderosa. Ela pode destruir todas as tendências a cometer atividades pecaminosas que existem no coração das entidades vivas. You understand? Because one atom bomb can destroy one only city or country, something this. Talvez uma bomba atômica consiga destruir uma cidade ou um país, talvez. Many people will die, many things also destroyed. Muitas pessoas vão morrer, muitas coisas vão ser destruídas com uma bomba atômica. A Shabda Brahma, transcendental vibration sound, destroy all kind of anarthas in the heart of the conditioned soul. Mas Shabda Brahma, esse som, essa vibração sonora transcendental, ela consegue destruir milhões e milhões de tendências pecaminosas que existem no coração das entidades vivas, essas almas condicionadas. Because conditioned soul, Baddhajiva, in their heart, and innumerable anarthas, unwanted things. Porque no coração das almas condicionadas, né, existem inumeráveis inumeráveis anatas, né, tendências de cometer essas atividades pecaminosas. Lust, anger, enviousness, and also enjoying many kinds of sense gratifications, name, fame, reputation, there is love, puja, pratishthata. Então, luxúria, a ira, a inveja, além disso, a tendência de desfrutar dos sentidos e querer fama, honra, todos esses tipos de más tendências existem no coração das entidades vivas, condicionadas, almas condicionadas. Even atom bomb, if it destroys the country and also their germ and create many kinds of also new disease. Uma bomba atômica, ela é capaz de destruir uma cidade inteira e além disso, deixar aquele local uma tendência de criar várias doenças, coisas ruins. In science also research this thing. One atom bomb burst, and that kind of the germ, and also the article about 600 years, they can also spread in the sky and create many kinds of in curable disease. Essa uma bomba atômica, né? A ciência mostra que uma bomba atômica ela explode em algum lugar, mesmo depois de assim muitos anos, o que foi gerado por ela como uma radiação, alguma coisa ruim, vai continuar infectando, fazendo mal às pessoas que forem até ali. Como criando doenças incuráveis ou algo assim. But Shabda Brahma, transcendental vibration sound, that is very powerful. And destroy all kinds of unwanted things in the heart of the living entities, and the heart will be neat and clean. And you will eternally attend to the abode of Lord Vaikuntha Dham. Então, mas Shabda Brahma, que é esse som, essa vibração sonora transcendental, ela é capaz de destruir assim, inumeráveis tendências de tendências ruins que existem no nosso coração, né? E ela pode é capaz de levar você até a morada transcendental, né? Vaikuntha Dham. So, vibration sound is very powerful than the atomic bomb. Assim,
Essa vibração sonora transcendental, ela é mais poderosa do que uma bomba atômica. But everybody have to listen Sabda Brahma. That means listen Krishna Katha. Então todos devem ouvir esse Shabda Brahma, ou seja, esse nome, essa vibração transcendental, vibração sonora transcendental, devem ouvir Hari Katha. And without listening Hari Katha, heart will be never purified and you cannot deliver from this ocean of the Maya. Hari Katha são esses assuntos, né, sobre que se relaciona com Deus, com Krishna. E se uma pessoa ela não escuta Hari Katha, o seu coração nunca será limpo dessas tendências indesejáveis. And because Nam Sankirtan, especially in this Kali Yuga, Nam Sankirtan, chanting holy names. If you loudly chant holy names, then you will get your benefit and also others will get benefit. E esse processo de Nam Sankirtan, né, do cantar dos santos nomes, se você pratica esse processo, você não só vai se beneficiar, como você vai beneficiar todas as entidades vivas que estiverem ao seu redor. É. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. É, esse Nama Sankirtana é muito poderoso. Esse Nama Sankirtana, esse cantar dos santos nomes, é muito poderoso. So for this regard, all our acharyas, and Gaudiya Vaishnava acharyas, they preach Nam Sankirtan. E é por isso que todos os nossos mestres espirituais, os nossos Gaudiya Acharya Vaishnavas, eles pregam esse cantar dos santos nomes, esse Harinama Sankirtana. Especially Nattam Das Thakur, he wrote many granthas and many also songs. Então, Narottam Das Thakura, que é essa personalidade cujo dia do aparecimento a gente está comemorando, ele escreveu vários livros, vários granthas, e ele escreveu várias canções também. Especially if you read Narottam Das Thakur, Prem Bhakti Ka Chandrika, this grantha, very powerful grantha. E esse grantha, especialmente esse livro sagrado, né, Prem Bhakti Chandrika, ele é um livro assim, muito, muito especial. All the essence of Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjal Inmani, everything in Prem Bhakti Chandrika. Toda a essência do Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjal Inmani e vários outros livros sagrados estão contidos ali nesse granta Prem Bhakti Chandrika. And if you have no knowledge of the Sanskrit, Sanskrit Gyan, knowledge of Sanskrit is Sanskrit, then just you read Prem Bhakti Chandrika. Se você não tem conhecimento de sânscrito, né, simplesmente leia esse Prem Bhakti Chandrika, esse livro. This is Portuguese, you know, translate? No, English. Only English. Prem Bhakti Chandrika, very nice, beautiful, this grantha. And Srila Gaurakriti, Bhaktisiddhanta Prabhupada told, if you want to Krishna Prem, just you spend only an Indian money 5 rupees. That means your, how many? Brazilian? And maybe 50 cents. Então, Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur Prabhupada, ele diz que se você quer prema, né, você simplesmente precisa gastar assim, 50 centavos. Né, que na Índia ele falou 5 rupias, que sei lá, 50 centavos ou 30 centavos, algo assim. Well, how? Mas como assim? If you read Prem Bhakti Chandrika, very sweet grantha, all Ved, Puran, Upanishad, Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjal Inmani, all Tattva Gita. É porque se você lê esse, você consegue adquirir esse Prem Bhakti Chandrika, né, na Índia, por 5 rupias. Então, e se você lê esse livro, né, você vai estar, na verdade, lendo o resumo de todos os grandes livros, como o Ujjala Nilamani, Bhakti Rasamrita Sindhu e outros,
grantas sagrados. Because Narottam Das Thakur, everything he realized and from his guru, Loknath Das Goswami. Porque tudo que Narottama Das Thakur ele realizou, ele entendeu, compreendeu profundamente sobre os assuntos tópicos espirituais, ele recebeu isso do seu mestre espiritual, Loknath Das Goswami. Narottama Das Thakur is granted so much glorified and nishtha of his guru, Loknath Das Goswami. Narottam Das Thakura, nos seus livros, ele dá tanta ênfase ao seu mestre espiritual, né? Glorifica o seu mestre espiritual de maneira muito enfática, né? Glorifica Loknath Das Goswami. Kabe Loknath More Sange Laya Jabe Sirupera Pada Padme More Samar Pibe Hena Ki Ho Ibe Mora Narma Sakhi Gane Anugata Narottame Koribe Sasane. Narottam Das Thakur, very humble. He is singing in this song. When my Gurudev, Loknath Das Goswami, he will hold my hand and offer to lotus feet of Rupa Goswami. Narottam Das Thakur, nessa canção, ele está muito humildemente falando, quando o meu mestre espiritual, Loknath Das Goswami, ele vai me pegar pela mão e vai me entregar para Srila Rupa Goswami. This is very important. If you have no Guru Nishtha, Guru Bhakti, any method, you cannot develop your spiritual life. Isso é muito importante. Porque se você não tem Guru Nishtha, ou seja, firmeza, um direcionamento ao Guru, fidelidade ao Guru, e se você não tem Guru Bhakti, ou seja, se você não tem devoção pelo mestre espiritual, né, então você não pode dar nenhum passo, avançar nenhum passo na vida espiritual. Sri Chaitanyam Manovishtam Sthapitam Jano Bhutale Sayam Rupa Kadamajyam Dadati Sapadantika. Very clearly in this verse, Narottam Das Thakur, he composed this verse. The Rupa Goswami Pad, who fulfilled all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então, Srila Narottam Das Thakur, ele compôs esse belo verso, né, que fala como Srila Rupa Goswami, ele satisfez o desejo íntimo do coração de Sri Chaitanya Mahaprabhu. And when I will receive on the sprinkle mercy from Srila Rupa Goswami. E quando é, ele diz, quando é que eu vou receber uma gota da misericórdia de Srila Rupa Goswami que satisfez o desejo interno do coração de Sri Chaitanya Mahaprabhu? Because Rupa Goswami Padi fulfilled all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Porque Srila Rupa Goswami, ele satisfez todos os desejos do coração de Sri Chaitanya Mahaprabhu. So, in this way, very clearly explained how we will completely surrender to the feet of Guru Padma, Guru Bhakti, Guru Nishtha. Then automatically Krishna Prem will manifest in our heart. Então se a gente satisfaz o desejo no coração do Guru, né? Se a gente tem Guru Bhakti, devoção ao Guru, e Guru Nishtha, fidelidade ao Guru, né? Um direcionamento ao Guru, todos os... Guru Bhakti, Guru Nishtha, that is the backbone of our Bhakti. Isso é, esse Guru Bhakti, Guru Nishtha, isso é a espinha dorsal da nossa... do nosso sadhana, nossas práticas espirituais. And another thing Gurudev also taught, don't criticize to any Vaishnava. Além disso, Gurudeva, ele sempre enfatizou muito que a gente não deve criticar nenhum Vaishnava. Those who criticize Vaishnava, actually they are not and Vaishnava Bhavas. What will be the Vaishnavas? Even they are not human being. They are called two legs, animals, dipad pasu. As pessoas que criticam os Vaishnavas, os devotos do Senhor, elas não são nem Vaishnava bhas, ou seja, nem lembram os Vaishnavas. Na verdade, o que dizer de Vaishnavas, né? Elas não são nem seres humanos. Eles são animais de duas pernas. And so should not criticize to anyone. If you see anybody criticize, then I'm thinking he is actual two legs animals. Não, você não deve criticar nenhum Vaishnava. E
os devotos do Senhor. E se você vir alguém criticando um devoto do Senhor, você deve considerar que ele não é nem um ser humano, ele é um animal de duas pernas. And Guru Vaishnava they're teaching this. Never criticize to anyone. And Mahaprabhu told, Kaharina Ninda Pari Krishna Krishna Vale. Don't criticize to anyone. Chant holy names, do bhajan and sadhana. Guru Padma e todos os nossos mestres espirituais, né, os Gauriya Vaishnavas, eles ensinam que a gente não deve criticar nenhum Vaishnava. And those who criticize Vaishnava, then you should be far from them. E que se a gente ouvir alguém criticando um Vaishnava, a gente deve se afastar daquela pessoa. Yeah. Nowadays, Facebook is very easy to collect the sinful activities and how to go to the path of Narak. Hoje em dia, por meio do Facebook, é muito fácil a gente coletar atividades pecaminosas e seguir rapidamente para o caminho do inferno. Because not those who are not chanting holy names, no Guru Seva, nothing, just going to the Facebook and criticize to others. Porque as pessoas que não estão nem cantando os santos nomes e não estão nem servindo o mestre espiritual, elas conseguem rapidamente ir ali ao Facebook e criticar os outros. É? The offense, aparadhi. Isso é uma grande ofensa, a parada. So, should not criticize anyone. A gente não deve criticar nenhum Vaishnava, não deve criticar ninguém. Facebook means it, glorify to Vaishnava, glorify to Radha Krishna, Chaitanya Mahaprabhu. Facebook not to criticize for Vaishnava. O Facebook não é pra gente, a gente não deve usar o Facebook pra, a gente deve usar o Facebook pra glorificar os Vaishnavas, né? Pra glorificar Chaitanya Mahaprabhu, Radha e Krishna, e não pra criticar ninguém. Chaitanya Mahaprabhu himself glorified all the Vaishnavas. O próprio Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele estava sempre glorificando todos os Vaishnavas. Mahaprabhu told, so this Sanatan, he is very prominent Vaishnava, he knows all Tattva Siddhanta. Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele disse, esse é Sanatana, ele conhece todas as escrituras, ele tem muito conhecimento dos Shastras. This is Rupa Goswami Pad, Rupa, he is excellent Vaishnava. Esse é Rupa Goswami Pad, ele é um excelente Vaishnava. Sarva Damodara Raya Ramandar, him Chaitanya Mahaprabhu Bhagavan, he glorified all the glories of Vaishnava. Swarupa Damodara Raya Ramananda, né, o Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele é o próprio Senhor Supremo, mas ele está sempre cantando as glórias dos seus devotos. And nowadays, so-called disciples. E hoje em dia, aqueles que são assim chamados discípulos, even they are not disciples, they are stupid nonsense. Na verdade, eles não são nem discípulos, eles são pessoas tolas, né? And criticize to Vaishnava, start to criticize to Vaishnava. Começam a criticar os Vaishnavas. They are thinking, I know the heart of my Guru, so I can write anything and criticize to Vaishnava. Eles acham, eu conheço o coração do meu Guru e eu posso fazer qualquer coisa, como criticar os Vaishnavas. No Facebook. Very carefully. Don't, those who criticize in Vaishnava should not associate him. He is not list of disciples. Então a gente tem que ter muito cuidado para não se associar com essas pessoas que criticam os Vaishnavas, porque eles não estão nem na lista de discípulos. And they are thinking, I am fulfill the desires of my Guru. Criticize to Vaishnava or fulfill the desires of Guru. Eles acham, essas pessoas acham que estão satisfazendo o desejo do Guru, né? Elas vão no Facebook, criticam os Vaishnavas e acham que isso é satisfazer o desejo do Guru. O coração do Guru. So, very carefully. Don't criticize to any Vaishnava. Então, muito cuidadosamente, sejam muito cuidadosos, não critiquem os pés de lótus dos Vaishnavas. Always glorify to Vaishnava. Sempre Vaishnava. Glorifiquem os Vaishnavas. Vaishnava ninda, sadhu ninda. And this is called Namaparad, first Namaparad. Criticize to sadhu. Vaishnava ninda, sadhu ninda, né? Você criticar os Vaishnavas, isso é a primeira ofensa aos santos nomes. So, again and again, I also request everybody, don't criticize any Vaishnava. Então,
repetidas vezes eu peço para todos, por favor, não critiquem os devotos do Senhor. Chant holy name do bhajan sadhan. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And give respect to everybody. Respeitem a todos, deem respeito a todos. É? E cantem esses santos nomes. So, Nartam Das Thakur, in his Prem Bhakti Chandrika Grantha, and glorify so many things about and Prema Tattva, Bhakti Tattva, Rasa Tattva, even they glorify about Manjari Tattva is there also. Nesse Prema Bhakti Chandrika, esse Granta de Srila Narottam Das Thakura, ele está glorificando Prema Tattva, Rasa Tattva, Bhakti Tattva, all these things. Inclusive Manjari Tattva. É. Ali também está presente esse conhecimento sobre as servinhas de Srimati Radhika, as Manjaris. Because those who are not reading Prem Bhakti Chandrika, then start to criticize to others Vaishnavas. E aquelas pessoas que não estão nem lendo Prema Bhakti Chandrika, elas estão criticando os Vaishnavas, né? É. So, very carefully do bhajan and sadhan. Então, sejam muito cuidadosos, pratiquem sua... Façam suas, sigam suas práticas espirituais, sadhana e bhajana. Because Srila Jiva Goswami Pada, he ordered to Narottam Samananda and Srinivas, they have to go and preach about the message of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então, por que eu estou falando isso? Porque Srila Jiva Goswami, ele pediu para Narottam, Samananda e Srinivas que eles fossem pregar a mensagem de Shri Chaitanya Mahaprabhu. They tell Narottam Samananda Srinivas, they also hired one block car. E aí, naquela ocasião, né, naquela época, Narottam Samananda e Srinivas, eles pegaram um carro de boi. Um carro que era puxado por boi. And put all the granthas inside in there. E eles pegaram, então, seguindo essa instrução de Srila Jiva Goswami, eles pegaram todos os granthas, todos os livros sagrados que eles tinham, que os Goswamis tinham composto, e colocaram nesse carro de bois. But outside written in there, oh, he has very valuable jewels, jewels of the heart inside there. E aí, mas assim, por fora do carro, né, estava escrito assim, que ali havia joias muito preciosas, né, as joias do coração estavam ali presentes. But this is true, this is because all our Goswamis granthas inside in there. Isso é verdade. But this is the spiritual words, jewels of the heart. Isso era verdade, porque na verdade todos os granthas, os livros sagrados, os nossos Goswamis, né, os nossos mestres espirituais mais elevados, eles estavam ali naquele carro. Então, na verdade, de fato, eram joias do coração. So, when they came in one place, that time that one dacoit, oh, maybe they are carrying lot of jewels. Então, quando eles estavam passando por um vilarejo, eles estavam a caminho dessa pregação, dessa distribuição desses grantas, né, do conhecimento dos grantas. Quando eles passaram por um vilarejo, alguns ladrões, bandidos, eles viram, né, e pensaram, ó, ali naquele carro deve ter joias muito preciosas. And one night they are taking rest in the village Birhambir. Birhambir village, and that time that dacoit, when everybody was asleep, midnight, that he stole all these granthas. E aí eles estavam passando ali por essa vila de Birhambir. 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 E que era o chefe dos ladrões, assim, o rei dos ladrões, né, daquele local. E ele ordenou que os seus servos, capangas, fossem lá e roubassem todas aquelas joias que estavam naquele carro de boi, né? E aí eles quando eles dormiram, eles acordaram, o carro de boi não estava mais lá. Because that's what you're thinking, maybe inside, lot of wealth, money, jewels, this thing. Porque, na verdade, aqueles bandidos estavam pensando, ah, esse carro deve estar cheio de ouro, de joias, né? Então, coisas valiosas. But when they brought
that the books they took in inside nothing, only paper, books. They don't know the meaning of this grantha. Mas quando eles trouxeram o fruto do roubo deles até o rei, eles notaram, ó, aqui não tem nada valioso, só tem uns papéis, uns livros aqui. Then, that time when early in the morning when they wake up, that time they are block cards, empty, no any books, nothing. E aí quando eles acordaram no outro dia, na Shamananda e Shrinivas, eles viram que os baús que estavam levando os livros, né, não tinha mais nada no carro de boi deles, né, tudo tinha sido levado. Then they think, how will we preach? All our granthas already stolen. E aí eles ficaram pensando, nossa, e agora, como é que a gente vai pregar o conteúdo desses livros pelos lugares, né? Todos os nossos livros foram roubados. É, what will do then? O que a gente vai fazer? But Jiva Goswami Pada told, you have to go to preach in India, in different places. Now they have no grantha, how do you preach? Porque Srila Jiva Goswami havia dito para eles, ó, vocês devem ir espalhar, né, esse conhecimento, vocês devem pregar isso por todos os lugares, mas agora os livros deles tinham sido roubados, o que é que eles poderiam fazer? And that time, Samananda Prabhu, he passed to Odisha to preach. Então, Shamananda Prabhu, um deles, ele foi para Orissa para pregar. And Nartam Das Thakur, he went to Manipur. E Nartam Das Thakur, ele foi pregar, ele saiu de lá e foi para Manipur para pregar. And Srinivas Acharya, he thinking, anyhow, and I will stay here and I must recover all these grantha. E Srinivas Acharya, ele disse, mas eu vou ter que ficar aqui, eu vou recuperar esses livros, vou ter que achar esses livros. And Srinivas Acharya, great singer, and he speaks very nice, beautiful harikatha with sweet melody. Então, Srinivas Acharya, ele era um cantor, assim, muito, muito perfeito, né? Ele explicava os shastras, né? Todo esse conhecimento transcendental por meio de uma voz muito melodiosa. One day, he gave a nice, beautiful and separation mood of the gopis katha. That is called Bhramar Gita. E um dia, ele estava ouvindo... Ele falou um katha muito belo das gopis, que é sobre as gopis, que é chamado Bhramar Gita. Ele estava falando de uma maneira muito doce. And all the audience completely intoxicated and shedding tears in the same mood of Srimati Radhika. And that is called Srimati Radhika's transcendental madness mood, Dibbo Numadasa. E todos os que estavam ali na plateia começaram a chorar assim, descontroladamente, né? Eles estavam com o humor de Srimati Radhika, que é quando ela está com essa loucura transcendental. Nartam Das Thakur, he also manifested, what is called, one rhythm, is called Goranhata. Goranhata. Nartam Das Thakur. Nartam Das Thakur, ele manifestou também um ritmo ele manifestou um estilo, uma sampradaya, um estilo de toque de mridanga, que se chama... Now we are playing this mridanga. Actually, mostly Nartam Das... Nartam Das Thakur, that's melodies, very sweet and high level also. Nartam Das Thakur, ele era muito perito assim em ritmo, em melodias, né? Ele criou esse Gadanhati, que é uma sampradaya que se originou de Nartam Das Thakur e é aceita pelos acharyas como um kirtana muito puro, né? Um jeito de tocar muito elevado. And another Srinivas Acharya is called Manohar Sahi. Manohar Sahi.
Or another, Narottam Samananda. Reneti from Samananda. Reneti, something this. The Samananda Prabhu. Because three of our acharya, Narottam, Samananda and Srinivas, they made different and ways, different their lyric, and they was explained in this way. Então, Narottama, Samananda e Srinivas Acharya, eles criaram linhas rítmicas e melódicas muito elevadas dentro dos ritmos musicais de bhajanas para cantar essas músicas devocionais. So now coming this way, when Srinivas Acharya, he gave very nice, beautiful harikatha. And in his harikatha also that dacoity, Virhambi, he came. Então, quando ele estava explicando, quando Srinivas Acharya, ele estava explicando esse harikatha, esse Brahmargita, de uma maneira muito doce, muito bela, e todos estavam chorando, Virhambi, ele estava lá presente, esse chefe dos ladrões, né, que havia ordenado o roubo dos livros, ele estava lá. Even the dacoits, his heart also melted and completely surrendered lotus feet of Srinivas Acharya. E mesmo aqueles ladrões, eles estavam presentes lá também e eles estavam chorando, né? E o coração deles se derreteu e eles se renderam completamente a Srinivas Acharya. Then he explained what is the meanings of jewels of the heart. E então, Srinivas Acharya, ele explicou qual era o significado, na verdade, o que é que significava aquele joias do coração, né, que tinha no caso that, dele. That means that Krishna prema, Radha prema. É que isso, na verdade, essa joia do coração é Krishna prema, é amor puro por Krishna, por Deus, e Radha prema, o amor puro pela potência interna de Deus. If you have any jewels or what is called necklace, everything, if you have if anybody see, then thief will take you. And se você tiver uma joia muito valiosa, como um colar, por exemplo, se um ladrão vir, ele vai tentar roubar de alguma forma, pegar. But if you have jewels of the heart, Krishna prem, no one can steal from your heart. Mas se você tiver essa joia do coração, que é Krishna prema, amor puro por Deus, e Radha prema, amor puro por Radharani, então ninguém vai conseguir tomar isso de você. And so that means Lord Chaitanya Mahaprabhu distributed this prem actual. And Narottama Samananda Srinivas, they fulfill all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele distribuiu esse Krishna prema e Narottama Samananda e Srinivas, eles distribuíram esse prema por todos os lugares. So now coming this way, why I'm saying? Because and even the dacoit Virhambi, he completely surrendered lotus feet of Srinivas Acharya. Então, como eu estava contando, né? And he returned back all the books to him. Virhambi, que era aquele o rei, que era o chefe dos ladrões, ele também, assim, se rendeu completamente a Srinivas Acharya e devolveu para ele os livros que ele tinha roubado. So now coming here in this way, Narottam Das Thakur, he fulfilled all the desires of his guru, Lokanath Das Goswami. E voltando a Srila Narottama Das Thakur, ele satisfez todos os desejos do coração do seu guru, Lokanath Das Goswami. That means Guru Seva. What is the Guru Seva? That is called Bani Seva, is the topmost. Então, isso significa o quê? Que ele fez Guru Seva, ele serviu ao seu mestre espiritual. E que tipo de Guru Seva ele fez? Vani Seva, aquele que era o mais importante, mais proeminente, né? Que é espalhar aquilo que ele havia ouvido de seu guru, a mensagem do seu mestre espiritual. Those who are not listening Harikatha from Guru and Vaishnava, what they will speak? Just in the speculative mind coming and speaking. And just giving the name of Guru, oh my Gurudev, tell thee. Then Gurudev, hey! When I tell you, do you say? Aquelas pessoas que não estão ouvindo o Harikatha, né, que não estão ouvindo o que o Guru está falando, né, elas estão simplesmente criando palavras especulativas que elas mesmas estão criando e falando, oh, meu Gurudeva, ele disse isso, mas, ei, seu Guru nunca falou isso.
Now there are many also people. They are saying just quoted and here are verse and giving the name of and our Pribhadas. Oh, Jeev Goswami Bhatt tell this. Where did Jeev Goswami tell this? Hoje em dia tem muitas pessoas que pegam. Sometimes they are actual. This is not the quotation from Shastra. Just saying from any Acharya giving their name. Hoje em dia as pessoas elas pegam qualquer citação das escrituras ou algo que nem está nas escrituras e elas botam lá autor Jiva Goswami, né? Mas quando que Jiva Goswami falou esse tipo de coisa, né? Isso é elas fazem esse tipo de especulação, elas não elas pegam algo que elas mesmas criam e colocam o nome de uma fonte que seria que daria credibilidade àquilo, mas Because nowadays many they will take their own credit and selling the name of Guru or Vaishnava. As pessoas hoje em dia elas falam o que elas querem, o que elas mesmas pensam e colocam aquilo na conta do Guru, né? And for this regard, Chaitanya Mahaprabhu told to Rayanamanda, what you want to speak, you have to give the quotation from the Shastra. E é por isso que Shri Chaitanya Mahaprabhu, em sua conversa com Rayanamanda, ele falou para Rayanamanda, olha, o que quer que você fale aqui quando a gente estiver conversando, eu quero que você cite de onde você tirou isso. Eu quero que você cite as escrituras. Evidence from Shastra. Quote the Shastra from slokas from Shastra. Ved, Quran, Upanishad, and Bhagavad Gita. Don't tell to the yoga, my Gurudev told, this Acharya told. Eu não quero que você diga, isso aqui foi meu Gurudev que falou, ou isso aqui foi esse Acharya ou aquele Acharya que falou. Não, eu quero que você cite onde está escrito, em que Veda, em que Purana, em que Upanishad, de onde você está falando aquilo que você vai me responder, eu quero que você diga. De onde você está tirando isso? Jaha praman dive shastrir vachan. What will be evidence from the Shastra? O que quer que a gente fale, a gente tem que usar as evidências dos Shastras. Não, just you saying, oh, Jiva Goswami was told. Where Jiva Goswami was told? As pessoas dizem, oh, he quoted the verse. Where Jiva Goswami was told? Ekamiva vartman, this is the quotation of Jiva Goswami. Então, as pessoas elas dizem, elas fazem uma citação qualquer e dizem, foi Jiva Goswami que falou isso. Ei, mas onde que Jiva Goswami falou isso, né? Então, você deve, se você quer citar alguma coisa que Jiva Goswami falou, você deve pegar a escritura em que ele disse isso e dizer, aqui foi onde Jiva Goswami falou. Because Narottam Das Thakur, he wrote this Prem Bhakti Chandrika and give evidence from all Shastra. Quando Narottam Das Thakur ele escreveu esse Prema Bhakti Chandrika, ele compôs isso e trouxe citações de vários Shastras. Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjal Nirmani, Vidagdha Madhulita, all Goswami's Grantha, he quoted this book. And in this way, he manifests this best sweet Grantha that is called Prem Bhakti Chandrika. Então ele citou várias escrituras dos nossos Goswamis, né, como Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjvala Nilamani, Vidagdha Madhava, Lalit Madhava, vários grantas dos nossos. Jiva Goswami's Grantha, all grantas. Citou vários grantas de Jiva Goswami. If you read Prem Bhakti Chandrika, then you can, that means you read all our Goswami's Grantha. E fazendo isso, ele compôs esse Prema Bhakti Chandrika, que é um livro muito doce. Se você lê esse livro, Prema Bhakti Chandrika, na verdade você está lendo todas as escrituras dos nossos Goswamis. And there is one Grantha we read also. That is called Jaiva Dharma Grantha, Bhakti Vinod Thakur. He manifested this Grantha. Então, se você tiver. Você também deve ler esse livro que se chama Jaiva Dharma, que é um livro de nosso Srila Bhakti Vinod Thakur. O sétimo Goswami. And this is very important Grantha. Without reading Jaiva Dharma Grantha, and you cannot develop your bhajan sadhu. Everybody have to read Jaiva Dharma Grantha. Esse Jaiva Dharma Grantha, né? Esse livro sagrado Jaiva Dharma, escrito por Srila Bhakti Vinod Thakur, todos devem ler. Se você não lê esse livro, você não tem como desenvolver a sua prática e vida espiritual. And
So further, Bhaktivinoda Thakur, he also composed one verse. Srila Bhaktivinoda Thakur, ele compôs verso. And amna praho tattam harimam paramam sarvasutirsabdhim tadvinna sangsa jivana prakriti kavalitana tak vimtangsa bhavat bheda bheda prakasam sakalam vihare sadhanam suddha bhaktim. Saddham tatpriti evi upadishati ganan janana gaurachandra sangsa. Lord Chaitanya Mahaprabhu, he gave the 10 instructions, all his devotees. And the 10 instructions, everything in Jagadharma. Então, that is called Dasa Mula Tattva. Das means 10. And Ayurvedic medicine. And one medicine is what? Everything is inside. You can drink that medicine, all kinds of your. And this is disappear. Então, Srila Bhaktivinoda Thakur, nesse livro Jaiva Dharma, ele cita esse verso no qual ele está dizendo que Sri Chaitanya Mahaprabhu ele deu 10 instruções para os seus devotos. Né? Essas instruções se chamam Dasa Mula Tattva. Né? Tudo está contido ali. Né? Todo o Jaiva Dharma está contido ali naquele Dasa Mula Tattva. É como um remédio ayurvédico, né? Dentro do remédio ayurvédico tem várias plantas, substâncias, todas elas estão combinadas ali e você só precisa tomar esse remédio e ele vai acabar com todas as doenças, né? Várias doenças vão ser acabadas. Também Bhaktivinoda Thakur em Jagadharma Granta, he wrote all kinds of tattva siddhanta. Krishna tattva, bhakti tattva, maya tattva, jiv tattva, prema tattva, rasa tattva, everything is there. Então, no Jaiva Dharma, Srila Bhaktivinoda Thakura, ele escreveu sobre vários conhecimentos diversos, né? Krishna Tattva, Bhakti Tattva, Rasa Tattva, Jiva Tattva, Maya Tattva, né? Nam Tattva, everything. Nam Tattva, todos os tattvas, todos os conhecimentos, assim, ele escreveu nesse Jaiva Dharma. In the same way, Narottam Das Thakur, he manifested this Granta, Prem Bhakti Chandrika, Granta. E da mesma forma, Srila Narottam Das Thakura, ele escreveu esse Granta, chamado Prema Bhakti Chandrika. So today, Narottam Das Thakur, appearance day, again and again, bow down, our forehead, lotus feet of Narottam Das Thakur, Narottam Das mercy to us, one who is sprinkled of mercy, then our life will be successful. Então hoje é o dia do aparecimento de Srila Narottam Das Thakura, né? Nós devemos colocar nossas cabeças aos pés de lótus de Srila Narottam Das Thakura e se ele nos der uma gota da sua misericórdia, né, então nossa vida vai ser completa, vida espiritual vai ser bem sucedida. Jai Narottam Das Thakur ki jai, jai Sri Radhe, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna Hare Krishna Hare Rama Hare Rama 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, O Jai Radhe, Jai Krishna, Jai Vrindavan, Jai Radhe, Jai Krishna, Govinda Gopinath Madana Mohan Sri Govinda Gopinath O Sama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Sama Kunda Radha Kunda Hare Kalindi Jaguna Jaya Jaya Mahavan Kalindi Jaguna Jaya O Prakasi Ghata Bansi Vata Dadasa Kana Prakasi Ghata Bansi Vata Dadasa Kana Har Jaha Sabha Lila Koila Sena Nananda Har
nada, saudade, ganha, ganha, vou pagar. Jaya jaya dhenu vatsadam Sridhamadhi jaya jaya dhenu vatsadam. Oh jaya vishavanu jaya kritika sundari. Jaya vishavanu jaya kritika sundari. Jaya jaya purnamasi abhirana dhari. Jaya jaya purnamasi abhirana dhari. Oh jaya jaya gopi saravina vanamas. Hara paira govinda charan bhakti tega ho sira samandala jaya jaya radha sam sira samandala jaya jaya radha sam jaya jaya rasa lila sarva manoram ho jaya jaya jala rasa sarva rasa sar. ಗಾಗ್ರಿಧಾರಿ ಶಸ್ತ್ರೀ ರಥಾ ವಿನದ ವಿಹಾರಿ ಜೀವಕೀ ಜಯ ಜಯ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿನಾ ಮದನ ಮೋಹನ್ ಜೀವಕೀ ಜಯ ಶ್ರಭಕೃಷ್ಣ ಭಕ್ತಿ ವಿಧಾನ ಶಿಲಭಾವನ ಕೃಷ್ಣ ಮಹಾರಾಜ್ ಗೀ ಜಯ ಅಭ್ರ ಭಕ್ತಿಯನ್ ಶಿವನಾಯನ್ ಕೃಷ್ಣ ಮಹಾರಾಜ್ ಗೀ ಜಯ ಭಕ್ತಿ ಪ್ರಜ್ಞಾನ್ ಕೇಶ ಗುಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಗೀ ಭಕ್ತಿಯನ್ ಉಪಾಧ ಭಕ್ತನ್ ಸ್ವಾಮಿ ಮರುಪಾನ್ ಗುರುವರ್ಗ ಕೀ ಜಯ ಹರಿನಾಮ ಸಂಕೀರ್ತನ್ ಗೀ ಜಯ ಪ್ರದೀಪ್ ಪಾವನಿತ್ತಾನಂದ ಪ್ರಭು ಗೀ ಜಯ ಪ್ರೇಮ ಪುರುಷೋತ್ತಮ ಸಚಿನಂದನ ಗೌರಹರಿ ಕೀ ಸಂವೇದ ಗೌರ ಭಕ್ತ ವೃಂದ ಕೀ ಜೈ ತುಳಸಿ ಮಹಾರಾಣಿ ಕೀ ಜಯ ನರ್ತಂ ದಾಸ್ ಠಾಕುರ್ ಕೀ ಜಯ ತದಸೋ ಆವಿರ್ಭಾವ ತಿಥಿ ಕೀ ಗೌರ್ ಪ್ರೇಮಾನಂದೇ ಹರಿ. ಓಕೆ ಟೇಕ್ ಮಹಾಪ್ರಸಾದ್ ಹರಿ Agora vai ser distribuída a marra apressada, né? Um alimento vegetariano oferecido ao Senhor. Então,
vocês vão honrar esse alimento. About now 9:15, so you have to take Mahaprasad. They are saying 10 o'clock should be closed. Já são 9:15 agora e às 10 no máximo a gente tem que terminar. Mas vocês podem tomar essa Mahaprasada, né? Esse alimento que vai ser distribuído aqui para vocês, tá bom? And those who take Japamala, Kukanti Mala come, or others they can take Mahaprasad. They distribute the Mahaprasad. Aqueles que têm interesse em receber uma japamala, um rosário para cantar esses santos nomes todos os dias, né? Seguir esse processo do qual o Maharaj estava falando, desse cantar dos santos nomes, né? Quem quiser ouvir esse mantra de Shripada Vaishnava Maharaj, né? E seguir esse processo sob a orientação dele, sob a guia dele, né? Então, podem vir aqui, se aproximar. Aqueles que tiverem interesse. Os outros que não tiverem interesse nesse processo, vocês podem simplesmente tomar esse alimento que vai ser distribuído agora. Então, mas quem quiser, por favor, venha, se aproxime e receba esse rosário, essas contas para vocês poderem cantar os santos nomes. E vocês não vão pagar nada, não tem nenhum custo, né? Só vir aqui e falar com o Shripada Vaishnava Maharaj. Tá bom? Arigato. Vocês não costam.